Olá malta, como é que vai? Sejam bem-vindos ao episódio número 1 de Luís Joga Minecraft, temporada número 3. E bem, estamos aqui para começar uma nova aventura. Eu estou a jogar numa snapshot, ou aliás, vamos começar a jogar na snapshot número 21W44A, uma das últimas snapshots do Minecraft 1.18, deve estar mesmo quase a sair oficialmente. Está programado para a segunda quinzena de dezembro, mas eu não consigo esperar. E portanto, vamos começar aqui um novo mundo. Vamos colocar aqui no Hard, vamos colocar aqui em Survival e também vamos aqui mudar aqui a seed. Esta aqui é a seed que eu tenho para este mundo. Se vocês me quiserem acompanhar, podem criar aqui um mundo e podemos explorar o mundo juntos. E vamos só. Será que vamos pôr aqui um bónus de chest? Por que não? Por que não experimentar? Vamos colocar aqui Done e vamos criar aqui um novo mundo. Este mundo aqui tem algo fabuloso. A geração do terreno neste momento está bem diferente de quando eu comecei a jogar Minecraft em 2011. Está mesmo muito diferente. Há muitas montanhas. Eu adorava sempre jogar em planícies, em lugares retos, mas não é o caso agora. Vocês podem ver que temos aqui umas montanhas fantásticas e logo aqui ao pé do spawn temos ali uma vila. E eu vou aproveitar e vou abrir aqui o baú. E já ganhamos aqui um machado, já não tenho que estar a partir a. Já não tenho que estar a partir as aves com a mão. E vamos só aqui explorar em direção à vila. Vejam só que este lugar é fabuloso. Antes de avançar, vamos aqui à dificuldade difícil e vou bloquear. E vamos então em direção ali à vila. Eu acho que eles têm ali um pouco de trigo e eu quero já começar a apanhar um pouco de comida. Apesar de ter aqui estas 5 maçãs, isto não vai dar para nada. E eu também quero alterar aqui algumas coisas, colocar isto aqui tudo bonito. Bem, agora sim, tenho isto aqui tudo bonito. Temos já aqui umas galinhas, umas ovelhas e também ali uns porcos, o que é bom recordar para depois criarmos eles. E já temos aqui alguns aldeões, o que já não é nada mal. E se calhar vou ter que diminuir aqui um pouco as chunks, para já. Vou pôr aqui nas 16, enquanto o mundo gera, porque isto agora tem uma altura máxima totalmente diferente de antigamente. Antigamente tinha 256 blocos, se eu não me engano, e agora são 300 e poucos. E também já não temos a camada número 0, nós agora temos até a camada número menos 64. Vou colher aqui estes trigos, vou buscar ali aquelas ovelhas e vou começar a criá-las para que nós tenhamos um pouco de comida para os próximos dias. E já está aqui a primeira madeira. Agora sim estamos aqui a começar um novo mundo. O começo do Minecraft é sempre tão estranho. Não temos nada, não temos comida, não temos sítio para ficar. Mas acho que está estipulado já onde vamos passar a primeira noite. Vamos roubar a casa destes aldeões. Temos aqui um pouco de trigo. Vamos então chamar aquelas ovelhas. Ah, meninas, venham lá. Bora! Bom, e vamos já receber aqui uma medalha. Já estamos aqui a procriar as nossas ovelhas. E eu também vou aproveitar e vou já apanhar aqui umas sementes. E vou fazer o mesmo com as galinhas. Não, isto não há tempo a perder, é começar logo aqui a formar aqui uns animais. Opa! Bem, agora sim temos uma forma sustentável de ter comida. Só me falta arranjar umas cenouras também para começar a criar os porcos. E agora, vamos apanhar um pouco de madeira. Quando surgir a noite, vamos um pouco para as grutas, porque elas agora são bem maiores. E acho que ainda vou passar lá um belo bocado a explorar, porque vai ser tudo bem novo. E olha, já temos aqui umas vacas também. Vamos levar também lá umas vaquinhas, porque elas sim são a melhor fonte de comida aqui neste início de jogo para nós. Bem, a verdade é que está a anoitecer e temos aqui uma selva fantástica. As selvas são sempre tão raras nos mapas, principalmente ao pé do spawn. Eu nunca tenho essa sorte, mas desta vez, depois de uma procura intensiva, tenho aqui uma selva aqui bem perto do spawn. Mas estas montanhas são fantásticas e por trás destas montanhas é a razão pela qual eu quis começar a jogar neste mundo, mas eu já vos mostro mais daqui a pouco. Uma das vantagens de começar ao pé de uma vila é que nós não temos que passar a noite às escuras. Nem debaixo de uma gruta, eu posso simplesmente ir dormir e continuar com a minha vida. E eu ainda não vi nenhum monstro. E porquê que é isso? Ah, está ali um creeper! Está ali um creeper, foi ele primeiro. Mas vamos dormir, vamos passar aqui esta primeira noite aqui com este amigo. Olha, e acabei de descobrir aqui uma das novas.
Ah, ok. É só uma. Era só uma trespadeira para dizer. Acabei de encontrar aqui um dos novos minérios. Que, pelos vistos, existe o novo minério de cobre. E existe mais um, se eu não estou em erro. Olha, já temos aqui um pouco de carvão. Eu vou apanhar aqui então a primeira pedra. E vou já apanhar também aqui um pouco de carvão. Tudo bem? Também fazer a crafting table que ainda não fiz. A primeira de muitas. E vamos fazer então aqui uma picareta. Olha, e temos já aqui também um pouco de ferro. Ferro? O que é que mudou que eu não estou aqui bem a perceber? Será que já não conseguimos obter estes blocos quando mineramos, só com silk touch? E o ferro agora sai assim? Mas será que se eu pôr no forno assim ele sai na mesma? Sai na mesma ferro? Eu preciso mais de algum procedimento que eu não estou aqui bem a par. Vamos lá ver aqui. Temos aqui já um carvãozinho e vamos já fazer aqui um forninho. Vamos começar já a fazer aqui um pouco de ferro. Tenho aqui um carvãozinho. Ah, ok. Só mudou mesmo a textura. Eu estive ausente um ano e tanta coisa mudou. Ah, ok. Só mudou mesmo a textura. Ok, muito bem. Entretanto... Olha! Entretanto descobrimos uma esmeralda. Pelos vistos é preciso uma picareta de ferro para apanhar a esmeralda. E a primeira esmeralda que nós nos deparamos neste início de jogo foi para o lixo. Desapareceu completamente. Lembrando que neste momento eu estou na altitude número 152, como vocês podem ver aqui. E houve uma grande alteração sobre o nascimento ou o spawn dos minérios. Agora tem muito mais diversificação nas alturas. O que é bastante bom. Eu não sei se é o certo, mas eventualmente eles vão... Olha, temos ali um lobo. Boa! Muito bem. Mas eles, entretanto, devem lançar uma listinha quando sair a versão oficial. Com os números exatos. Encontrei aqui outra esmeralda. E já não vou cair no mesmo erro. Vou colocar aqui o forno num sítio diferente. E vamos colocar aqui este ferro. Temos aqui já algum. Até posso fazer aqui outro forninho. Para dividir aqui o trabalho. Aqui uma picareta de ferro. Juntamente com uma espada também. E já estamos aqui a evoluir um pouco. E agora sim. Temos aqui a primeira esmeralda. Agora sim estamos um pouco mais protegidos. E eu estava a pensar, antes de ir minar lá para baixo, primeiro tudo quero arranjar um pouco de ferro aqui à superfície, porque agora aqui nas montanhas nasce um pouco de ferro. Vou também talvez matar aqui umas vaquinhas aqui, se calhar vou encontrar aqui qualquer coisinha, inclusive aqui um creeper. A primeira explosão de creeper. Boa! Eu queria domesticar aquele canito, mas primeiro vou matar aqui esta vaca. Vamos... Boa! Eu queria um pouco da... Olha aqui as lamas. E esta árvore aqui bem no meio. Bem bonita. Eu queria o seu couro. Mas infelizmente não deixou nenhum. Outra vez, nada. Olha aqui ele. Vamos lá matá-lo aqui. Dá-me os ossos. Boa. Mais uma medalhazinha. Voltar aqui a comer. Eu tenho uma tentativa, não sei se vai funcionar. Para já temos aqui... Ah, bandido. Vamos dar aqui. É só creepers por toda a parte. A terra dos creepers. Vai ser tu. Yes! Melhores amigos para sempre. E podes crer que vamos mesmo ser... Eu queria só mais um esqueletozinho. Ele está ali. Vai ser ele o alvo. Talvez... Oh, e o Enderman também. Vou-lhe dar aqui já um soco. Um socozinho. E ver se... Isso. Não. Mata-o. Boa, lindo menino. Até conseguimos aqui um bloco de erva. Boa. Vem cá, cãozinho. Bora. Não quis. Não aceitou seis ossos. Mata-o. Dá-me a perla. Não deu perla, mas consegui mais um bloco de relva, que já não é nada mau.
Normalmente, quando eu começo os mundos, uma das coisas que eu mais gosto de fazer é ir logo para as profundezas deste mundo assustador de Minecraft e começar a minar e equipar-me com diamantes e tudo mais. Mas eu acho que normalmente eu chego a essa parte e não tenho muita comida. Então, nesta temporada, pelo menos neste primeiro episódio, eu vou-me concentrar um pouco em conseguir um pouco de comida. Já tenho aqui então alguns animais. Roubei aqui este campo de trigo aos agricultores. Eu estou a pensar em expandir isto aqui e dedicar-me um pouco à agricultura neste primeiro episódio e colocar aqui algum trigo, porque o trigo vai ser muito importante para começar a criar as vacas, não só para comida, mas também para brevemente fazer alguns livros para depois começar a encantar as coisas e depois sim, depois de ter um pouco de comida, a começar a pensar em para as profundezas, porque as grutas agora já não são como antigamente, são um pouco mais assustadoras. Então o que eu vou fazer? Eu vou começar a apanhar aqui estas ervas todas e transformá-las em sementes e vou fazer aqui um pequeno campo de trigo e também vou tentar, né, já estou sem comida outra vez, vou ver se consigo encontrar algumas canas de açúcar e vou fazer também uma pequena criação de canas de açúcar para que elas começam a crescer enquanto eu ando aqui de um lado para o outro e certamente que aqui em baixo vou encontrar algumas, já vejo ali um pé de canas de açúcar e aqui em baixo também com certeza que já vai estar aqui algumas, ou então não. Eu também me esqueci que agora de início do jogo temos aqui estes peixinhos e que talvez também sejam muito bons para começarmos o jogo, para não passarmos fome. E se calhar é isso que eu vou fazer, vou pescar aqui um pouco também. Bem, nesta versão, ou pelo menos na versão 1.17, que eu também explorei muito pouco, existem agora lulas que têm um brilho, mas eu ainda não encontrei nenhuma. Nem sei quais é que são as propriedades que elas têm. Passou-se aqui um belo bocadinho, já estou aqui no dia número 12, já estou quase aqui na segunda semana, aqui no mapa, e como vocês viram pela timelapse, temos aqui um belo campo de trigo, e tem andado a correr bem. Fiz este campo de trigo, enquanto isso consegui farmar bastante trigo, e também algumas canas de açúcar, como vocês estão a ver aqui, e brevemente vai-nos ajudar a fazer então os livrinhos para começarmos a encantar. Inclusive estou quase no nível 30, o que é muito bom. E que os nossos amigos estão todos contentes, porque eles agora têm muita comida e também profissões, porque eles já eram todos desempregados. E será que vamos assistir aqui a um parto? Aqui é o pôr do sol? Eu vou-me afastar aqui muito devagarinho. Era engraçado, não era? Vá lá. Vá lá. Olha, ficaram zangados. Chatearam-se. Entretanto, também estive a criar aqui bastantes vacas e bastantes ovelhas. E também algumas galinhas. As galinhas não é tanto, mais aqui as ovelhas e as vacas. E já estamos aqui com quase 200 entidades, como vocês podem ver. Bastantes, brevemente vamos ter bastante comida e também bastante cor para começar a fazer os livros. Depois de uma belíssima noite de sono, eu quero mostrar-vos a razão pela qual eu decidi escolher este mundo para jogarmos e está por trás daquelas montanhas. Então vou até lá. Infelizmente aqui nesta vila não havia nenhum baú secreto. Portanto, eu não encontrei nenhuma sela. Eu queria bastante uma sela para domesticar este cavalo, porque andar nestas montanhas sem a litra é bem complicado e com um cavalo era bem mais fácil. Mas bem, nós temos aqui o nosso amigo, que ainda não tem nome, mas vocês vão deixar aí o nome para ele. E a recomendação que tiver mais gostos, eu vou dar o nome a este cãozinho.
portanto, esmera-se e a malta toca a votar aí na malta. Eu espero que eu não comece a ter dano, porque eu sei que agora se andarmos em blocos de neve, há certos blocos de neve que nos causam dano por frio e nós temos que usar umas botas de couro. Eu espero que isso não me aconteça e espero que não aconteça ao cãozinho, principalmente. Antes de eu espreitar aqui... Oh! Olha quem está ali! Um carneiro! Ainda não tinha visto o carneiro. Não? Pensei que ele ia atacá-lo, porque os lobos gostam de comer as ovelhas, né? Será que também come os carneiros? Ali também está ali uma esmeralda e um pouco de ferro. É o que eu vou apanhar a seguir. Eu, antes de espreitar, quero-vos mostrar uma das coisas que está embutido aqui nesta montanha, que também me chamou bastante a atenção. Vejam só ali. Vocês estão a ver? Já está aqui os pillagers a querer me atacar. Nem sequer vou espreitar. Mas temos aqui uma torre de pillagers bem perto do nosso spawn. E já vem um pillager. Eu nem vou espreitar porque eu estou muito mal equipado para estar a enfrentá-los. Portanto, eu vou-me afastar. Porque eu também não quero trazer o Bad Omen ali para a vila. Senão os aldeões não vão ter hipótese. Apesar de termos cerca de 3 ou 4 Iron Golems lá a proteger a vila. Atrás de mim está a razão pela qual eu escolhi este mundo. E vai ser o nosso foco para este mapa. Vai ser a nossa base. E vai ser o Vale. Vejam só isto aqui. É fantástico. Isto aqui é completamente gigante. E a nossa base para este mapa vai consistir no vale. Este conjunto de montanhas completamente épico que forma este vale. E vamos descer aqui. Eu vou-me arrepender porque eu depois vou ter que fugir daqui. Mas eu quero-vos mostrar isto aqui um pouco melhor porque realmente... Vou só até aqui. E realmente é algo épico. E estamos aqui protegidos com esta muralha de neve, de montanhas. E vamos fazer aqui a mega fortaleza do Sr. Creeper. Alguém grande e vai ser algo mesmo espetacular. Temos aqui também as novas grutas aqui do Minecraft 1.18. Eu também não esqueço de dizer, entretanto saiu o Minecraft 1.18 pré-release e eu já estou a jogar nele. Portanto, estamos um passo mais próximos do Minecraft 1.18 oficial. Este aqui é o Vale e vai ser a nossa base. E agora está na altura de nós regressarmos lá à vila. E eu tenho que baixar as chunks, porque eu tive que pôr nas 26, porque se eu tenho nas 16, como eu costumo jogar... Nem conseguimos ver o fundo aqui do vale. Se calhar daqui já conseguimos ver. Mas temos aqui este nevoeiro que deixa isto aqui bem sinistro. Nem conseguimos ver o final. Isto é mesmo gigante. E olha aqui uma esmeralda. Eu quero apanhar aqui alguns ovos bem fresquinhos. Eu coloquei aqui um pouco de ferro a cozer. E quero fazer algo que acho que não toda a gente faz quando inicia aqui uma nova temporada. Ou um novo jogo aqui no Minecraft. E vamos fazer aqui um bolo. Eu acho que não há nada melhor do que ir comer um bolinho fresquinho. Enquanto estamos a ver aqui o pôr do sol. E vamos despedir-nos. Vou apanhar aqui acho que é dois açúcares. Ou é dois? Talvez seja só um. Como é que eu fiquei com 25 de açúcar? Ah, porque se calhar tinha bastantes canas de açúcar. Ok. Vamos craftar aqui um bolo. E vamos colocá-lo aqui enquanto vemos aqui o pôr do sol lindíssimo. E vamos dar aqui duas trincas e já estamos aqui cheios. Vamos ficar aqui com o nosso cãozinho. Mas bem, meus amigos, eu espero que vocês tenham gostado deste episódio. Muito obrigado pelo apoio que vocês deram no último vídeo. Eu não postava há mais de um ano. E vocês, como sempre, estão sempre lá. Vocês é uma comunidade incrível, a sério. Esta comunidade de Minecraft nunca me desilude. Realmente é uma comunidade incrível. No entanto, eu espero que vocês tenham gostado. Próximo episódio, vamos pegar ali numas vaquinhas. Vamos ter que passar a faca nelas. Vamos encher a nossa bolsinha com comida e vamos para estas grutas bem profundas e tentar equipar-nos como deve ser, porque ferro não está na moda. Branco. Branco não. No entanto, vamos ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado e a gente vê-se na próxima. Tchau!